Fica aquela briga pela posse de bola ali no campo de defesa da Cabofriense, melhor para a zaga. O Rian manda para frente. Tentativa com o Coutinho. Jefferson saiu. Mete o pé esquerdo na bola para o Patrick. Olha a dividida. Outra dividida. Jefferson tá fora do gol, mas ele voltou a tempo. Que lance quase incrível. Muitos jogos aí, a gente percebe que os visitantes estão ganhando mais. Você percebeu já isso? Ah, o visitante não se sente em casa, mas também não se sente incomodado, né? O Mirassol, ó, boa bola pro Eduardo, bateu cruzado! Número 8, Gama, vai bater o escanteio. Vem bola pra área agora do goleiro Jefferson. Autorizado. Bateu no primeiro pau, toque de cabeça! Vem bola pra área, mais uma. Da Cabofriense, toque de cabeça, sobrou, Bosa! Artilheiro Danilo Bosa, o Moicano pegou a sobra, reclamação da zaga da equipe da Cabofriense, mas tá marcado. Daniel joga no Lucas Silva, ele dá uma espetadinha ali, buscava o Fabrício, mas esticou o pé, o Cunha tirou, mas a bola volta de novo com o Mirassol. Olha o Cássio Gabriel, a bomba na trave! Tempo do árbitro, do quarto árbitro ainda... acionário, a gente vai informar daqui a pouquinho. Não deu tempo de... O Vander, né? Que é o 17. Olha o mascote, ó. Saiu na cara do gol, bateu! Jefferson! Pouca distância. Pode fazer o segundo no Mirassol. É um artilheiro do time, Fabrício. Gol! Centroavante, o matador aos 41 do segundo tempo. Fabrício, pé esquerdo na bola pro fundo da rede do goleiro. 7 do segundo tempo, jogo vai até 51. Tentativa com o Moraes, furou. Olha só o Moraes na cara do gol. Entrou na área, se atrapalhou, sem ritmo de jogo, apertaram pra cima dele. Ele vai tentar segurar a bola agora, né? Já que não fez o gol, vai tentar segurar. O Juninho, né? Chegou marcando. Olha a finta que ele fez no Juninho! Que boa jogada! Cruzou forte, a bola passa!